Renascer para a ternura quer ajudar na integração afetiva da vida. É um convite a mergulhar no mais profundo de si, resgatando de forma nova e feliz a vida desde a sua origem. Convido você a dar um mergulho na ternura de Deus, através deste relax que vamos fazer. Prepare-se assumindo uma posição confortável. Sente-se no chão sobre uma almofada. Recoste sua coluna na parede. Deixe as pernas estendidas no chão. Coloque os seus braços sobre as coxas, com as palmas das mãos viradas para cima. Ou, se desejar, deite-se sobre um colchonete. Deixe os braços e pernas estendidos, palmas das mãos viradas para cima. Feche suavemente os seus olhos. Respire fundo e escute esta música. Concentre-se em sua respiração. Encha bem o seu pulmão de ar e solte suavemente. Repita esse exercício 5 vezes e vá relaxando. Inspire pelas narinas e solte o ar pela boca, como se você soprasse uma vela. Continue o exercício. Sinta o seu corpo. Preste atenção em cada parte do seu corpo, deixando-o bem solto e relaxado. Sinta os seus pés. Solte-os. Movimente-os para os lados em forma circular. Estique, encolha, deixe-os bem relaxados, repousando no chão. Sinta as suas pernas. Se desejar, encolha suas pernas dobrando os joelhos. Abrace-as e volte a estendê-las de forma confortável. Solte bem as suas coxas. Relaxe os seus quadris. Acomode-os confortavelmente no chão. Relaxe o seu abdômen. Solte bem a sua coluna. Sinta-a toda inteira no chão. Relaxe o seu tronco.
Respire mais uma vez profunda e suavemente. Relaxe os seus ombros. Solte-se. Acomode-se no chão. Sinta-se bem. Solte agora os seus braços. Relaxe as suas mãos, abrindo e fechando. Coloque-as suavemente repousando no chão, com as palmas voltadas para cima. Relaxe o seu pescoço. Movimente a sua cabeça suavemente para a direita e para a esquerda. Deixe-a cair de um lado. Solte a sua testa. Relaxe as bochechas. Relaxe os seus olhos. Deixe suas pálpebras suavemente fechadas. Solte a sua língua. Umedeça seus lábios e deixe-os entreabertos. Vá relaxando sempre mais. Como sente o seu corpo neste momento? Respire profundamente, sentindo o ar que entra e sai. É a vida entrando em você. É a ternura de Deus que vem para lhe acalmar, acalentar e aconchegar. Sinta-se envolvido, sinta-se envolvida por essa ternura e vá rezando em seu coração. Senhor, Tu me conheces a fundo. Teu amor e Tua ternura atuaram em mim desde o início de minha vida. Foi Tua ternura que me teceu no seio de minha mãe. Lenta e suavemente, vá virando-se de lado. Encolha as pernas até encostar os joelhos quase no queixo. Cruze os seus braços sobre o peito. Tome uma posição fetal e sinta-se no ventre de sua mãe. Eu te agradeço, Senhor, por me teres criado de maneira tão prodigiosa. Mentalmente, transporte-se para o momento lindo de sua fecundação.
com a sua imaginação, contemple aquele momento do encontro do óvulo com o esperma. Veja quanta ternura de Deus, Pai e Mãe, por você. Dois milhões de espermatozoides correm para fecundar um único óvulo. Este único óvulo é você. Sinta essa ternura de Deus formando o seu ser, célula por célula, fibra por fibra. Acompanhe e visualize essa ternura e esse momento em que sua vida está sendo formada no seio de sua mãe. Sinta a suavidade das mãos de Deus Mãe modelando você. O toque carinhoso de seus dedos. Quanta ternura! Quanto amor! Repita no seu coração: sou única. Sou único, sou obra da ternura de Deus, sou uma pessoa amada por Deus. Sinta a ternura de Deus, a vida correndo dentro de você. Tudo está no lugar, tudo tão perfeito e ordenado, tudo repleto de amor e de ternura. Isso é suficiente para que você se ame, para que você se deixe envolver por essa ternura. Contemple todo esse amor e essa ternura de Deus Mãe gerando você. E agora reze no seu coração. Deus de ternura e de amor, foste tu que me criaste, que me amaste por primeiro do jeito que sou. O amor de Deus não parou por aí. Veja o que sua ternura lhe diz através do profeta Isaías. Eu te formei. Eu te chamo pelo nome. Escute Deus pronunciando o seu nome. E sinta com que ternura Ele o faz. Pense e pronuncie o seu próprio nome. O que significa esse nome para você? O que significa o seu nome para a ternura de Deus?
E Deus, cheio de ternura por você, continua dizendo: Eu te seguro pela mão, és minha, és meu. Sinta suas mãos entre as mãos de Deus. Sinta o calor que Ele lhe comunica. Deixe-se tocar. Deixe-se abraçar. Sinta o amor, o afeto, a ternura. Deixe-se tomar por essa experiência. Diga-lhe alguma coisa e procure ouvir o que ele tem a lhe dizer. Sentindo-se aconchegado, aconchegada, sentindo-se apoiado e apoiada pelas mãos carinhosas de Deus, perceba que Ele lhe chama à vida. Responda a esse chamado. Comece a movimentar-se lentamente. Vá sentindo o seu corpo e faça a experiência de um novo nascimento. Você nascendo para a ternura. Movimente lentamente suas pernas, seus braços, espreguice como se você acordasse de um sono muito profundo. E deixe que ele erga você. Coloque-se de pé. Com calma, com tranquilidade, assuma a vida de pé. Abra seus olhos e viva a ternura. De forma tranquila, comece a caminhar, sentindo o chão sob os seus pés. Enquanto você se movimenta e sente os pés e o seu corpo apoiado no chão, reze mentalmente comigo. Senhor, todos os meus movimentos te são familiares. Onde quer que eu vá, encontro a tua ternura. Senhor, guia meus passos pelo caminho da vida e da ternura. Mostra-me teus caminhos e dá-me a coragem de segui-los. Livra-me do egoísmo, da covardia, que não permitem ver a tua ternura e tua bondade nas pegadas humanas. Tua ternura me sustente e me faça renascer cada dia para a ternura que sempre vai nascer. E agora, fique tranquilo, tranquila,
mergulhado e mergulhada na ternura de Deus durante este dia. E seja muito feliz. Consciência corporal quer ajudar a sentir-se, tomar consciência da linguagem do corpo. É um convite a escutar o próprio corpo. Este relax ajudará no processo de integração psicocorporal. Tome uma posição tranquila. De preferência, deite-se sobre um colchonete. Deixe seus braços estendidos ao longo do corpo, com as palmas das mãos viradas para cima. Escute essa música e deixe-se penetrar por ela. Sinta o seu corpo. Se alguma parte está desconfortável, acomode-se melhor e tome consciência de sua realidade corporal. Sente o seu corpo tenso, cansado, pesado? Que sensações experimenta neste momento
em contato com o chão. Simplesmente escute o seu corpo. Preste atenção agora à sua respiração. Respire fundo, encha bem seu pulmão de ar e solte suavemente. Faça esse exercício 5 vezes, sempre inspirando pelo nariz e soltando o ar pela boca, até sua respiração ficar lenta e profunda. Pense somente em sua respiração e relaxe o seu corpo. Continue relaxando e respirando suavemente. Concentre-se agora no seu pé direito. Movimente o dedão do pé. Movimente todos os outros dedos do pé direito. Solte bem o seu pé. Gire-o da direita para a esquerda, estique, encolha e deixe repousar no chão. Relaxe a sua perna direita. Acomode-a no chão de forma confortável. Relaxe a coxa direita. Concentre-se agora no dedão do pé esquerdo. Movimente-o, solte todos os dedos do pé. Relaxe o pé esquerdo. Estique, encolha, gire. Solte a sua perna e a coxa esquerda. Tome consciência de seus pés e das suas pernas. Se desejar, dobre os joelhos, abrace as suas pernas e volte à posição primeira. Relaxe a parede abdominal. Solte bem a cavidade abdominal. Relaxe os seus intestinos, bexiga, fígado, pâncreas, rins, estômago e baço. Relaxe os seus órgãos genitais. Solte todo o seu quadril no chão, deixando-o bem relaxado. Solte a sua coluna.
concentre a sua atenção em sua caixa torácica. Encha bem o seu pulmão. Respire profundamente. Deixe o ar entrar e sair com suavidade. Pense no sopro criador de Deus, dando-lhe a vida. Relaxe o seu coração, sede dos seus afetos e emoções, e sinta o seu coração bater em alguma parte do seu corpo. Sinta a corrente sanguínea circular em seu corpo. Acompanhe com sua mente o movimento do sangue em todo o seu corpo. Relaxe os seus ombros. Solte-se. Relaxe bem o seu braço esquerdo, antebraço, mão esquerda. Abra e feche a sua mão. Relaxe o seu braço direito. Antebraço, mão direita. Abra e feche sua mão. Concentre-se em sua cabeça. Relaxe, soltando a sua cabeça, movimentando-a da direita para a esquerda. Solte bem o seu pescoço. Relaxe o olho direito, o olho esquerdo, deixando as suas pálpebras suavemente fechadas. Relaxe o seu ouvido direito, esquerdo. Deixe o som desta música penetrar em seu corpo através dos seus ouvidos. Relaxe a sua boca. Solte a língua, umedeça seus lábios e deixe sua boca entreaberta. Relaxe mais. Sinta seu corpo leve ou pesado. Sinta-se bem. Convido você a imaginar-se caminhando numa planície, em uma estrada muito florida. O dia está lindo, céu azul, sol, uma brisa suave, muito verde. Contemple essa paisagem e deixe-se tomar por ela. Sinta o cheiro da grama, o perfume das flores e o canto dos pássaros.
Você avista à distância uma belíssima cachoeira, cercada de uma vegetação exuberante. Você caminha em direção desta água abundante que está caindo nas pedras. Escute o seu barulho. Às margens do rio, junto às pedras, você se despe totalmente. Seu corpo sente o calor do sol em cada célula, o vento acariciando parte por parte o seu corpo. Você caminha em direção à água, sabendo do que busca. Vida, saúde, felicidade, integração. Ao colocar-se debaixo da queda d'água, você experimenta um vigoroso fluxo de energia, massageando-lhe todo o corpo. Deixe a água cair em sua cabeça, em suas costas, no seu peito. Deixe a água massagear os seus braços e as suas pernas. Todos os músculos de seu corpo se sentem bem, como que banhados de luz, de vida, e uma profunda sensação de liberdade e felicidade lhe envolve. Curta esses sentimentos. Contemple o brilho do sol, refletido nas gotículas de água, parecendo formar centenas de arco-íris, saltando em todas as direções. Você sai da água com a consciência plena dos seus espaços internos e externos. Você sente o seu corpo integrado com o universo, integrado com você. Sentindo-se bem, sentindo-se livre, feliz, tome o caminho de volta e chegue à sua casa. Você tem a sensação de que tudo ganha um novo sentido. Você se sente feliz, sente livre. Parece que todos os sons e ruídos estão sendo orquestrados e regidos pelo mais perfeito maestro. E seu corpo é como se flutuasse com a leveza de uma pena. Experimente esses sentimentos, solte o seu corpo, dance ao som desta música. Solte-se, sinta-se leve e, bailando, coloque-se diante de um espelho,
do seu tamanho e comece a contemplar o seu corpo. Que beleza! Nunca havia parado antes para contemplá-lo e pensar em cada um de seus membros. Quase sempre, você apenas olha e cuida do seu rosto. Mas o seu corpo não é apenas rosto. Seu corpo é um todo. Olhe com carinho, com ternura, cada parte e pense na sua utilidade. Contemple os seus ombros. Olhe o seu tamanho, a sua extensão. Contemple os seus braços, feitos sob medida para você. Contemple o seu tórax, o seu peito. Contemple os seus seios de mulher. Contemple o seu abdômen, suas costas, suas nádegas, coxas, pernas e pés, tudo feito sob medida. Agradeça a Deus Pai e Mãe. Agradeça aos seus pais que lhe deram este corpo, que lhe deram a vida. Com muito carinho e com profunda ternura, abrace o seu corpo, declarando-lhe amor e amizade, e louve a Deus. Agradeça a Deus, oleiro divino, que modelou seu corpo como instrumento de comunicação, dando-lhe o potencial de gerar vida através do seu corpo. Fale com Deus, fale com o seu corpo. Feliz, integrado, integrada, comece a movimentar-se lentamente. Comece a movimentar os seus pés. Espreguice, boceje, vire seu corpo de lado e abra suavemente os seus olhos. Levante devagar e siga o seu caminho com alegria, sentindo seu corpo mais integrado e harmonizado com a vida. Seu corpo, casa de Deus. Seu corpo, imagem do Deus oleiro criador. Seu corpo, imagem do Deus da vida, do Deus Trindade. E seja muito feliz.